O Congresso dos Tribunais de Contas é um evento de extrema relevância porque sempre costuma tratar de temas modernos que fazem parte do dia a dia do nosso trabalho. Temas, por exemplo, como inteligência artificial, como a lei de introdução a normas do direito brasileiro, lei de acesso à informação, a lei agora que vai tratar do crime de abuso de autoridade. Então, assim, são temas muito relevantes e que nos dá a oportunidade de tratar desses assuntos com integrantes dos Tribunais de Contas do Brasil inteiro e também do Ministério Público de Contas. Então, eu coloco assim como um dos eventos mais importantes para a nossa carreira, né? Aliado ao evento da AmpCon, a gente tem a oportunidade de tratar sempre de temas específicos para o nosso trabalho e que ganha muita relevância porque tratamos isso num ambiente muito selecionado, né, com os conselheiros, procuradores de contas, auditores, servidores dos tribunais de contas do Brasil inteiro. Então, está tendo assim, um proveito muito bom e certamente colheremos bons frutos desse evento.